Agora eu converso com a Juliana, que está aqui ao meu lado. Bom dia. Bom dia. Bom, Juliana, eu falei desde o começo do programa que nós vamos falar sobre Setembro Amarelo, né? Que é uma campanha de prevenção do suicídio. Isso surgiu desde quando e como é que surgiu essa campanha? Na verdade, a Organização Mundial de Saúde, com o aumento dos suicídios a nível mundial... Que vem realmente crescendo né? Ela vem... sugerindo que os países façam campanhas que falem mais sobre o tema, né? E no Brasil não poderia ser diferente. Sim. Então já vem alguns anos, né? Eles simbolizaram no mundo todo a questão do Setembro Amarelo para falar sobre essas questões do suicídio e também estão começando a associar não só o suicídio, mas também a depressão e as questões, as doenças psíquicas que podem levar. Quais são essas doenças psíquicas, então, já que você citou? Na verdade, aquela que é mais evidente são os quadros depressivos, né? São as questões, os transtornos depressivos. Mas hoje em dia a gente vê pessoas que não têm diagnóstico de depressão e que estão cometendo suicídio. Essas pessoas, elas, a maioria, não sei, elas dão algum indícios? Dá para falar, pô, realmente eu estava percebendo alguma coisa, isso, ou não, de repente a pessoa estava normal, ninguém percebeu nada e ela vai lá e comete suicídio. Na verdade, eu acredito que com o mundo tão, as pessoas estão vivendo um mundo tão na correria, né, elas não têm mais essa percepção do outro, mesmo as famílias. Então, eu acredito que aquelas pessoas que já têm algum transtorno ou um quadro depressivo ou estão passando por um momento, pode ser um momento difícil, né? A gente enxerga isso muito na adolescência, né? A adolescência de 2004 até 2014 tem o mapa da violência e houve um aumento nos casos de suicídio em 40%. Isso chamou muito a atenção na fase da adolescência. E como fazer para a pessoa entender que seria... o caminho mais correto é tentar acabar com a dor e não com a vida, através de ajuda, né? Falar, né? A família tem que estar muito disposta a estar próximo, né? Se no caso do adolescente que se afasta um pouco do contexto familiar, tem que ter alguém de referência, né? A gente sabe que há ainda uma resistência muito grande com relação à questão dos psicólogos, dos psiquiatras. Então, alguém precisa estar em contato com essa pessoa e colocando para ela que há um caminho a ser percorrido, que há uma solução para isso, que ela não precisa sofrer ou acabar com a vida, ela precisa de ajuda. É sempre voltando que ela precisa de ajuda, que isso vai, se ela se tratar, se ela buscar ajuda, ela vai sair disso. Mesmo porque tudo na vida passa, né? Seja qual for o problema, seja o que acontece, o tempo ajuda a curar tantas coisas, não é? Sim, mas para a pessoa entender isso, ela tem que entender, ela precisa ter recurso interno. Que é onde você já fala que tem que ter alguém em contato, né? Sim, mas isso, ela não entende. Esse recurso interno, ele é trabalhado desde a gente fala da infância. Por que os homens têm um estudo que fala que os homens têm uma tendência maior ao suicídio? Olha isso, né? Não sabia. O número. Por quê? Porque os homens são mais fechados. Eles não conseguem expor e falar das angústias, dos problemas. Eles são mais... não conseguem procurar ajuda, né? Então, você vê, isso é uma coisa que precisa ser estimulado desde muito cedo. Né? As crianças a falarem, a reconhecerem o que elas estão sentindo. Isso é muito importante. Bom, eu gostaria de agradecer mais uma vez. Gostaria que você deixasse um recado, então. E eu não sei se dá para a gente tentar... Ou seja... Para que a gente consiga ajudar alguém que esteja pensando em alguma coisa, a gente tem que perceber, né, que essa pessoa está com alguns pensamentos que já não seriam os corretos. Como é que a gente pode ter essa percepção e como é que a gente pode dar essa ajuda? Quem está ao redor tem que estar muito ligado mesmo, né? A pessoa, ela apresenta alguns sinais. Então, essa coisa do isolamento, né? Se tem uma rede social, começar a perceber o que, que ela posta, né? A família tem que estar muito atenta ao que essa pessoa vem vivendo, né? É muito importante falar sobre o assunto, né? Silenciar vai ser sempre um problema. Isso não é só em relação... a questão da depressão ou do suicídio, a todas as doenças psíquicas, né? O importante é ter diálogo, é buscar ajuda, auxílio, né? Seja um atendimento psicológico, seja alguém, como eu falei, né, que possa estar conversando. E não é em uma vez, né? Não é uma conversa que vai resolver. A pessoa vem vivendo, né, isso
por um período, não é de hoje para amanhã. Então não é de hoje para amanhã também que a gente vai consertar isso. Né? Sim, e buscar, né? Tem que buscar ajuda, né? Legal, mais uma vez, muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. É um tema ruim de se falar, né? Mas é necessário, sim, né? Muito. É necessário porque realmente vem aumentando. Tomara que com esse novo Setembro Amarelo que surgiu em 2014, é isso? É, ele vem sendo. Tomara que a gente consiga, né? Ir falando cada vez mais que não aconteça mais o que vem acontecendo. Sim. Mais uma vez, obrigada, Juliana. Obrigada.